As crónicas de João Portelinha da Silva, que arranca às quartas, entre vozes e sotaques, onde a lusofonia se encontra. Para a Rádio Portimão e Rádio Universidade Federal de Tocantins, FM. Boa tarde, queridos e estimados ouvintes. Há pessoas que pertencem a uma terra, há outras que pertencem a várias, e há aquelas que passam a vida inteira a tentar responder uma pergunta aparentemente simples: quem sou eu? A festejada poetisa de São Tomé e Príncipe, Manuela Margarido, carregou consigo essa interrogação, essa inquietação. Tendo passado parte da infância e da juventude em colégios portugueses e religiosos, confessava uma inquietação permanente que muitos conhecem, mas poucos verbalizam com tanta honestidade. O que é que eu sou? Talvez a poesia tenha sido uma forma de procurar essas respostas. E talvez nenhuma das suas obras revele tão bem essa procura quanto O Alto como Silêncio. O próprio título encerra uma reflexão muito profunda. Estamos habituados a medir a altura das montanhas, a altura das árvores. Mas como medir o silêncio? Que dimensão tem aquilo que não se vê e não se escuta? Manuela parece responder-nos que existem silêncios maiores que muitas palavras. Silêncios feitos de memória, de exílio, de saudade, de perguntas sem resposta e de identidades em construção. Nesse livro a poesia conduz-nos por paisagens interiores que habitam a infância, a lembrança da mãe, a nostalgia da ilha natal e a busca incessante de pertença. São poemas que falam da alma, sem se afastarem do mundo. Poemas em que a história coletiva de um povo se cruza com a história íntima de uma mulher. Enquanto muitos escritores africanos da sua geração procuravam fazer da poesia uma tribuna política, Manuela escolheu outro caminho, o da interioridade. Não abandonou questões sociais, nem anseios de liberdade do seu tempo, mas preferiu frequentemente observá-los através da sensibilidade, da imaginação e da experiência vivida. Por isso a sua poesia é mais lírica do que épica. Nela encontramos menos proclamação e mais contemplação, menos palavras de ordem e mais de interrogação. O leitor é convocado para uma marcha. Não é convocado para a marcha. É convidado para a viagem, mas uma viagem através das inquietações humanas, uma viagem pelos corredores da memória, uma viagem entre o mar e o espelho. Nos seus versos surgem, por vezes, as sombras da solidão. Aquilo que os críticos de literatura chamam de agudas lâminas do tédio. Há momentos em que parece cair sobre poemas uma mortalha de melancolia. Contudo, essa tristeza não se converte em desistência. Mesmo quando escreve sobre a perda, Manuela conserva uma secreta fidelidade à esperança. A esperança de uma terra mais justa. A esperança de um ser humano mais inteiro. A esperança de um amanhecer capaz de vencer a longa noite. É por isso que em muitos dos seus poemas a revolta caminha ao lado da ternura, da memória, ao lado do futuro. Ao lermos Alto como o Silêncio, compreendemos que a verdadeira identidade não é uma fotografia imóvel, é uma travessia. Somos feitos de terras que habitamos, das línguas que falamos, dos afetos que guardamos e das ausências que carregamos. Talvez por isso, Manuela Margarido continue tão atual. O que é que eu sou? Não é apenas a pergunta a uma poetisa de São Tomé, é a pergunta de todos nós. E talvez a sua obra nos ensine que a resposta não se encontra no ruído das certezas, mas naquele lugar raro onde a memória, a sensibilidade e a reflexão se encontram. Nesse lugar onde o silêncio deixa de ser ausência e se torna voz, alta como o silêncio. Em seguida, irei declamar 2 poemas intitulados Roça e Paisagem. São 2 poemas conexos, ambos relacionados. Roça. A noite sangra no mato, ferida por uma aguda lança de cólera. A madrugada sangra de outro modo, é o sino da alvorada que desperta o terreiro.
e o feito começa a destinar as tarefas para mais um dia de trabalho. Amanhã sangra ainda salsas, a bananeira com um machim de prata, capinas o mato com machim de raiva, abres o coco com machim de esperança, cortas o cacho de andim com um machim de certeza, e à tarde regressas à senzala. À noite esculpe os seus lábios frios na tua pele e sonhas na distância uma vida mais livre que o teu gosto há de realizar. Paisagem. Entardecer, capim nas costas, de negro reluzente a caminho do terreiro. Papagaios cinzentos explodem na crista de palmeiras. Entrecruzam-se no sonho de uma infância, na porcelana azulada das ostras. Alto sonho, alto, como o coqueiro na borda do mar, com seus frutos dourados e duros, com pedras oclusas, oscilando no ventre tornado, sulcando o céu com seu penacho doido. No seu perpassa a angústia austera da revolta, com as suas garras, suas ânsias, suas certezas. E uma figura de linhas agrestes se apodera do tempo e da palavra. Até a próxima crônica, queridos e gentis ouvintes.